O mês de agosto voltou e o verão abraçou a minha aldeia natal. São feiras e romarias, bailes e cantorias no meu lindo Portugal. Há fados e guitarradas, comes, bebes, noitadas na minha aldeia tão bem. Vou-me vestir a rigor e um fato comprar, para no baile eu ir dançar. Hoje há festa na aldeia, vou ter de encontrar par. Hoje há festa na aldeia e quero à noite ir dançar. Hoje há festa na aldeia, vou ter de encontrar par. Hoje há festa na aldeia e quero à noite ir dançar. Solta o foguete e estremece, a malta lá na quermesse, a festa já começou. Vai passar a procissão e vai chegar o andor de Cristo Nosso Senhor. Na minha aldeia é assim, a festa nunca tem fim, de manhã cedo ao sol pôr. E o que é preciso é gostar de ouvir a banda tocar, e eu no baile vou entrar. Hoje há festa na aldeia, vou ter de encontrar paz.
A gente se quer agradecer a vossa comparência de todos aqui. Nós temos muita alegria em ter a sala cheia. Quem? Ai, aquele, como é? Assim? Ah, assim. A melhor assim. Ora, boa noite a todos. E quero agradecer. E quero agradecer a todas as pessoas que estão aqui dentro e não só aquelas que não puderem estar aqui e também já contribuírem para a ajuda das festas da Ribeira Bernal Vieira. Sem vocês e sem os outros que não estão cá e não consegui, a gente não conseguia fazer a festa. E temos a dar o máximo para se demonstrar Santa Bárbara no auge. A gente vai agora de seguida, vamos mostrar o princípio que vai ser o programa das festas da Ribeira Bernal Vieira. Logo de seguida vamos passar para as mesas, se alguém quiser contribuir para a ajuda de um brinco, para a ajuda da festa. Vamos, logo de seguida temos sobremesa, temos café, temos digestivo e temos música bastante. E vamos nomear a comissão para 2023. E agradeço mais uma vez a todos que estão aqui nesta sala. Obrigado. Pessoa que na ponta está aqui presente, que forneceu as flores à gente, para a gente ter a sala bonita assim, senhora Luísa, do senhor Leodoro. Ah, pois tudo bem. E antes de mais, para a gente estar aqui, tem alguém na cozinha e gostava que eles não dão a cara, mas eu queria chamá-los todos à sala, porque sem eles a gente não podia fazer isto. Se faz favor, Sr. Adalete, Sr. João, todos à sala. Sr. Eva. A gente temos um bocadinho tristes, mas ele ofereceu o peixe todo para a nossa ceia e eu gostava da gente dar uma salva de palmas porque ele não está presente aqui, mas já não é, está. Os braços, o direito e o esquerdo, e todo o grupo. A minha sogra também, infelizmente, não pôde ajudar a gente por motivos de saúde, ela está aqui, mas ela sabe o sacrifício que está a fazer. Portanto, a todos, para finalizar, o nosso muito obrigado. E quero agradecer também à Vanessa Martim, que me ajudou na decoração toda da sala, nas mesas, nas toalhas e tudo.
Muito obrigada, Vanessa. Muito obrigada. Ela esteve comigo aqui horas. Muito obrigada. E é muito chata.